Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. E galera, é o seguinte, mano, bora que bora, galera, continuar com a nossa série Zona do God of War 2, sem levar dano, sem upar nada, sem magia, sem poder, né? E sem a Folha do Titã, que é esse negócio aqui embaixo, aqui, galera. Aqui, ó, você tá pegando aí. Já deve estar pegando normal na câmera. Bom, galera, se começar essa série zona é incrível, aí deixa seu likezão, se inscreva no canal, me ajuda a pegar meus inscritos, que é meu sonho, beleza? Passem no canal do meu irmão, o canal do André, o canal do Gustavo no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo aí, beleza? Deus abençoe a vida de todo mundo que tá acompanhando a série aqui no canal, tá bem difícil, né, galera? Peço desculpa também, galera, postei um vídeo só terça da série. Quarta e quinta não postei nada, então eu tô gravando hoje sexta-feira, beleza? Então vamos lá, galera. Luta contra o Bárbaro agora. Pra quem perdeu o vídeo anterior, galera, vou tá deixando o link aí, beleza? Vamos lá. Opa, voltou sem querer. Vamos lá, o Bárbaro agora, hein, galera. Deixa o likezão aí antes de começar o vídeo. E bora que bora, mano. Cê é louco. You will be able to return to the moment when Zeus betrayed you. Vamos lá, hein, mano. X. Bolinha. Direita e quadrado. Vamos lá, galera. Perfeito. Bora lá, galera! Vamos lá, hein? Bora! Maravilha! Boa, boa. Não.
lá, galera. Essa parte vai ter que tomar muito cuidado. Maravilha. Maravilha. Boa. Vai chamar mais? Maravilha. Ele vai chamar agora o carinha do God of War 1. Maravilha. Agora vai se transformar. Direção, odeio quando acontece isso. Bora! Uau. Triângulo! Triângulo! X!
Atlantis. Marretada do Thor. Bora. Obrigado, Senhor. Cada episódio é uma comemoração, porque ninguém fez. Bora. Maravilha. Tá aí? Um abraço. Obrigado, Senhor. Obrigado. Maravilha, maravilha. Tem que comemorar, galera. Ninguém fez, velho. Ninguém fez. Sou o único. Que tremedeira do caramba. Que vai ter aqui, Les? Chega no estilo já? Um abraço. Bora lá. O Templo de Euryale. Será que vale a pena encerrar aqui ou só a gravação dele? Ou vale a pena ir lá pegar a chavinha e voltar e salvar ele? Ah, vou tentar, galera. Uma coisa, se acabar a memória, eu encerro do nada, beleza? Porque tá acabando já, falta 23. Tá quase 23, bora lá, galera. Bora lá, galera. Esses bichos aqui é difícil pra caramba também. Chave de Euryale. Isso aqui é só no chute, galera. Só na bolinha. Se vacilar, um abraço também. Bora. Só na bolinha, galera. Só na bolinha. Eles são muito rápidos, esses bichos aqui. Ó lá, ó, já ia vir me atacar já. Ó, são muito rápidos. Ó. Ó. Não, ele quebrou minha defesa. Não levei dano, galera, ele quebrou minha defesa. Ele quebra a defesa, não. Tava vendo a série do Victor, coisa, ele quebrou, ele tava só com o Bing, né, Victor? É pra ele morrer também. Ele não morreu. Ele só quebra a defesa. Bora lá, galera. Boa! Podem ver minha vida lá, galera. Cheinho, ó. Não tá faltando nada. Nem um pinguinho de nada. Olha lá. Analise bem, ó. Tem a função do YouTube aí do zoom, ó. Só dá um zoom aí, ó. Ele quebra a defesa, galera. Não é dano. É igual no God of War 1, galera. Quando é... antes de enfrentar a primeira Hydra lá. Beleza? Estamos aqui então. Vamos finalizar o vídeo com estilo. Deus abençoe a vida de todo mundo que assistiu. Obrigado por ter acompanhado a série aqui, galera. Estou tremendo ainda. Estou muito feliz. Graças a Deus deu tudo certo mais uma vez. E é isso aí, galera. Passem no canal do meu irmão, canal do André, o canal do Gustavo, no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo. Beleza? Tá aí a batalha contra o Bárbaro. O próximo já é se preparar pra Medusa, hein? É isso aí, galera. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu, fui, tamo junto, é nóis. Valeu. Falei, beleza, hein? Valeu, valeu. É nóis, galera. Valeu.